Acho que essa é a ruína que o Stemur mencionou. Deve ter outra decoração dentro dela. Cheio de água aqui. Deve ser do mesmo sistema que inundou as ruínas do Morrowind. Essa caixa pode ser bem útil. Não me molhei tanto assim. Tá trancada. Precisa de uma chave de dados. Uma chave de dados. Ok, consegui. Vou ver o que dá pra fazer com isso.
acho que agora eu chego lá. Estamos. Outra decoração. O Stemur vai gostar disso. Vou entregar pra ele na próxima vez que me encontrar. É por isso que viajamos rumo ao desconhecido até onde os pés aguentam. De viagens distantes, Anora retornou ao contador de causos e guardião das decorações. Você perdeu um evento peculiar. Um dos exploradores atirou na imagem de um coelho, achando que era real. Devia estar com fome. Conseguiu achar mais decorações? Toma aqui. Ah, você queria fazer umas mudanças por aqui? Essa deve ser boa. É bom o Abaddon de estar preparado. Uma chuva de faíscas e serpentes. Seja qual for a celebração, deve ter sido um baita festival. Claro. O que você achou? Será de vinho para arrancar? Deixa esse corpo mole, vem com tudo!